Íntimos lingerie para você que quer comprar no atacado, a hora é agora. Dá uma olhada na Daiane, que ela tá com esse conjunto nadador, são várias cores, só R$23,40. Tem esse conjunto de tiras com strap, R$23,40, tem no azul e outras cores também. Agora tem esse conjunto sutiã de renda, branquinho, R$14,90. Tem essa calcinha caleçom, R$6,90. Ainda esse conjunto meia renda, só R$23,40. E a linha fio dental, por apenas R$5,90 no atacado. Então vem aqui, porque a Nath tem um recado para você. Fala, Nath. E para você que quer ter uma renda extra, a Íntimos Lingerie tem uma equipe especializada na sua necessidade. Por quê? Porque queremos o seu melhor e o melhor está aqui na Íntimos Lingerie. Aproveita, passa aqui Siqueira Campos 650. Qualidade está aqui na Íntimos Lingerie.